join me. Faites gaffe. Caiu. Abaixa. Perdemos o objetivo Delta. Vou jogar flare aí, hein? Tomamos o objetivo Bravo. Muita infantaria saindo da charge em direção à Delta. Muita gente na Charlie, o desbravador de trincheira tá dentro da Charlie. Agora eu tô fudido. Essa pessoa não viu em mim. Estamos perdendo o objetivo Bravo. E todos os objetivos. Je viens sans d'aimer. Infantaria indo pra Charlie.
Perdemos o objetivo Delta. Há um veículo colossal do inimigo a caminho. Ataque-me! Para lá! Um veículo colossal do inimigo chegou. Caminhão de artilharia e o tanque ainda estão camperando no, na plantação ainda, cara. C'est un soldat ennemi en visuel. J'ai un soldat ennemi en visuel. Na margem do rio, perto da Charlie. Caraca, o tanque dos malucos ainda tá aí, mano. Atenção! Soldado ennemi! Perdemos o objetivo Charlie. Avião repéré! Tomamos o objetivo Bravo. Tomamos o objetivo Alfa. Eu acho que a gente vai perder essa. Soldat ennemi en vue. J'aperçois un avion ennemi. Estamos perdendo o objetivo Bravo. Tomamos o objetivo Delta. Esse aí quer me derrubar de qualquer jeito. Tomamos o objetivo Charlie.
débrouillez-vous. C'est un de leurs soldats. Perdemos o objetivo Bravo. Acabou. É por causa dessa rotação aí, a rotação da semana que eles falam. Estrada para Battlefield, rotação da semana. É uma coisa que eu não pensei que fosse acontecer. Eu jogar de avião. Até que eu não tô jogando mal, não.